É, quase que era a gente isso. Vamos passar no postinho, pô, pelo menos para dar uma lavada, botar um curativo, alguma coisa. Eu posso fazer até a gente ali. Quando eu passei aqui, ele embicou, eu digo, aí eu olhei para ele e na hora. Eu digo, oxe, ele mandou ver o vídeo, não ouviu, morreu. Vou botar ele aqui em cima. Segura aí. Eu lavo a mão ali, eu lavo a mão ali nos caras ali. Não, não, não. Vai, pega aí, eu lavo a mão ali nos caras ali. Vai. Tem? Beleza. Quase que era a gente, pô. A gente passou, ele tava embicando. Quando a gente passou, o cara veio atrás aí. O carona, pô. Você tava rebolando assim. Cachorro é f***. O cara de moto tá todo arranhado, mas dá pra sair, dá pra ir. Valeu!
Cuida. A gente passou,